Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. Essa aqui é uma ferramenta antiga, uma furadeira manual. É uma Poland da Polônia, é uma PWW3. Ela antigamente era usada para fazer furação, né? Essa aqui deve ter uns mais de 50 anos. E ela tem duas rotações. E essa aqui eu vou fazer uma manutenção nela, que ela tá bem gasta a tinta, né? Vai repintar ela. Tem gente que gosta de deixar nesse estilo assim mais antigo, né? Mas eu vou estar reformando ela. Eu vou estar abrindo, fazer uma limpeza geral. E eu tô pensando se eu vou passar tinta, se eu vou cromar, vou ver quanto que fica. Se o cromado ficar muito caro, eu vou estar só pintando mesmo. Talvez dessa mesma cor aqui, a cor original, talvez da cor verde. Eu ainda vou ver, mas primeiramente eu vou estar desmontando ela. Aí primeiro eu vou estar tirando aqui o mandril dela aqui. Vamos desmontar ela aos poucos aqui. E tirar essa outra parte dela aqui também. E eu vou ver se eu posiciono a câmera aqui melhor, para vocês verem a desmontagem e o processo passo a passo aí. Aí agora eu vou estar retirando esses parafusos aqui, retirando essa manivela, tirando as catracas aqui de dentro, iniciar a manutenção aí.